gonna be with some bad spending all of the night moonwalking with the view she could see her building. Try to tell her I know I feel it. Keep me floating, I'm on my bed. Slow me down when I'm living fast. You make me wanna be with somebody, doing things that I usually don't. Find my way through the hotel lobby. Make the same when I'm on my own. All my friends think I'm with somebody, doing things that começamos, né? Vocês viram aí que de manhã já fui no mercado, comprei algumas coisas aqui pra casa, eu vou já mostrar pra vocês. Hoje de manhã não mostrei, mas casa tá toda limpinha, passei removedor, tirei o pó, lavei banheiro, fiz tudo que uma casa precisa pra tá limpinha. Estou lavando roupa, até agora a máquina tá ali com mais uma rodada de tapete agora. Coloquei os tapetes, toalha do look, tudo pra lavar direitinho. E aí só vai ficar faltando roupa escura que tá ali que eu não consegui lavar. Eu lavei as coloridas e aí vai faltar as escuras. Bem rotininha de dona de casa, vocês sabem como que é, né? E aí então passei no mercado, aproveitei pra passar no mercado, peguei a Lorena, passei no mercado, que aí daria o tempo certinho de voltar pra pegar o Murilo. E aí assim eu não precisaria sair mais. Na verdade, eu passei no mercado pra comprar algumas coisinhas pra fazer uma sopa à noite. Tá esfriando, tá caindo a temperatura, e aí vocês já sabem que eu sou a louca da sopa, né? Quero fazer um brodo capelete. Pitelzinho, comprei frango, vamos mostrar o que eu comprei. E aí, como eu tava sem nada de fruta aqui em casa, sem nada mesmo, gente, olha aqui, sem nada real. Aí eu já aproveitei pra comprar algumas coisinhas também, mas não comprei muita coisa porque eu joguei ontem maçã e ameixa fora, eles não comeram. Então, comprei pouca coisa pra acabar logo, deixa eu mostrar. Bom, comprei, primeira coisa que eu fui pegando foi as coisas pra sopa, né, ó lá, capelete de frango, comprei duas caixinhas, porque vem 400 gramas. E essa sopa aqui, gente, ela é tão gostosa, tão gostosa, tão gostosa, que eu quero que sobre pro almoço de amanhã. Então eu já comprei dois pra fazer bastante. Aí aqui pro capelete também, peito de frango desossado e sem pele. Aí peguei esse pacote gigante aqui de salgadinhos, cebolitos. Olha o tamanho, gente. Tava na promoção. E aí eu peguei, como vai vir o feriadão aí, aí eu já peguei pra eles ficarem mastigando, assistir filme, enfim, se jogar no sofá. Peguei alface, aí peguei também aqui, ó, milho de pipoca, peguei desse daqui a granel, porque, gente, não sei o que que tá rolando, não sei o que que tá acontecendo, ultimamente os milho de pipoca, além de caro, tá não tá estourando. Eu gosto de comprar aquele York Premium. Mas não adianta, gente, aí já mudei algumas marcas, da última vez comprei Pantera, que é uma marca que eu gosto de arroz, de feijão, mas também não gostei do milho, e aí tinha assim, ó, o milho a granel, eu já tinha até pego o nhoque,
Quando eu vi esse daqui, eu devolvi. Porque eu quero experimentar. É a granelzinha assim, sabe? Ó, esse daqui foi R$5,95. Bem mais em conta também, né? Espero que não seja milho ruim. Vamos ver. Aí peguei uma caixinha de leite, que eu vou fazer iogurte natural. Aí peguei uma caixinha de uva. Peguei banana. Peguei abacate, que eu quero fazer na sexta-feira. Eu quero fazer guacamole. Peguei dois avocados pra eu tomar no café da manhã, colocar no pãozinho, enfim. Aí peguei três mangas. Ai, gente, a manga esses dias atrás que eu comprei tava tão docinha e eu comi só um pedacinho. Aí fiquei com vontade, comprei. Uma bandejinha de caqui. É caqui rama, que chama? Rama, sei lá, nunca sei o nome dos caqui. Só sei que não é o chocolate, isso daqui é aquele molinho. O Marcelo é viciado nisso daqui, ó. Ele chegando e vendo isso daqui, ele come essa bandeja aqui na mesma hora. Banana, peguei banana nanica, que é a banana que todo mundo aqui em casa gosta. Aí peguei queijo parmesão ralado. Esse é o parmesão? Não, esse é mussarela. Cadê? Mas eu peguei parmesão também. Deixa eu ver. Tá por aqui. Sei lá, tá por aqui, a gente acha. Aí peguei uma bolinha, né, de alface americana. Vocês já sabem que é minha alface favorita. Peguei um pouquinho de alho. Eu ia comprar o alho já descascado pra fazer meu tempero. Só que, gente, R$15, 400 gramas de alho, tudo estragado dentro do saquinho. Tudo estragado. Aí eu falei, o quê? Vou pegar no outro mercado que vem fresquinho e é R$18, R$19 um quilo. Então, vale mais a pena, né? E aí eu comprei só essas cabeças aqui, só pra eu não ficar sem. Aí para o nosso guacamole vai pimenta. Então, peguei aqui algumas pimentinhas que a minha tinha acabado. Mandioquinha, que eu vou fazer, vou colocar hoje vou colocar um pouquinho no caldo, coloco umas duas só, que eu gosto de ralar pra colocar, ou não, ou eu coloco, vou fazer um purezinho essa semana ainda. Peguei uma berinjela, uma única berinjela, porque aqui em casa só quem gosta sou eu. O Marcelo odeia, a Lorena odeia, e o Murilo, ele come assim, mas não é aquela coisa, sabe? Que ele ama. Aí peguei um pacotinho de papel toalha, que o nosso tinha acabado. Peguei uma bandejinha de cenoura, que vai na nossa sopa hoje. Batata, não pode faltar na nossa sopa de hoje. Cheiro verde, que também não pode faltar na nossa sopita de hoje. Coentro para fazer o guacamole. E um quilo de limão. Cadê o meu parmesão ralado? Gente, eu juro por Deus que eu peguei o parmesão ralado e eu vi ele aqui. Eu não deixei ele cair em canto nenhum. Tava do lado do frango. Aqui, ó, parmesão ralado e a mussarela. E foi isso aqui que eu comprei. Isso aqui deu R$192, R$190, alguma coisa assim. Mas não passou de R$195. Eu achei bem caro. Bem caro de verdade, porque eu ultimamente tava indo no mercado comprando mistura, comprando as coisas que realmente precisa. E aqui eu só comprei fruta, verdura e as coisas pro caldo e deu quase R$200. É, meus amigos, a coisa não tá fácil. Então, agora eu vou guardar tudo isso daqui. Mais tarde eu vou fazer esse caldinho com vocês, vou mostrar. Fica uma delícia, uma delícia. E eu tô anasalada, vocês estão vendo, né? Vou até fechar aqui, porque eu acho que esse vento tá ventando bastante. E eu não tô muito boa ainda não da gripe, viu? E agora o que eu vou fazer? Vou guardar tudo isso daqui. Isso vai pra geladeira. Já vou colocar já já franguinho pra cozinhar, porque tem que cozinhar ele, desfiar pra depois a gente misturar na sopa. E fica uma delícia, super fácil de fazer. E o restante vou guardar. As frutas vou lavar pra colocar na fruteira. E o que é do armário é só isso aqui, né? É isso e o papel toalha. Vou guardar. Too long, but I don't wanna come down.
Ali, ó, na fruteira também, tudo lavadinha, pronta pra comer. Agora eu vou começar a adiantar já a janta. Vai dar 4 horas da tarde. E aí, pra facilitar minha vida, eu já vou colocar o franguinho pra cozinhar, que aí depois fica mais tranquilo. Não tem muito segredo não, tá, gente? O frango, eu gosto da sopa bem recheada de carne, sabe? De frango. Então... deixa eu ver aqui quanto que eu tenho de frango. Eu comprei 1,3 kg, mas 1,3 kg é muita coisa, né? Aí eu comprei pra tirar um pouco agora, pra fazer a sopa, e o outro tanto eu guardo. Aí eu faço estrogonofe, faço bife de frango, enfim. Pronto, olha só, cortei assim, ó, em cubos grande mesmo. Aí já coloquei a água ali. E eu tô usando aqui um peito inteiro, tá? Aí cortei aqui, tirei o excesso de gordurinhas. Aí, pra esse frango aqui já cozinhar com gostinho bom, vou colocar aqui umas folhinhas de louro. Vou colocar um pouquinho do meu tempero Pega Marido, que é bem completo esse tempero, é uma delícia. Vou colocar aqui também uma pitadinha de... ai, como é que chama, gente? Páprica defumada, que vai dar um gostão bem bom. E... eu tenho essa pimenta aqui, gente, é pimenta jalapeño. Vocês não têm noção o tanto que essa pimenta é um perigo. Ela é assim, ó. Você coloca assim, gente, ó. Um negocinho de nada. Porque senão, depois fica todo mundo soltando fumaça pelas ventas. Aí eu vou colocar sal e um fiozinho de nada de azeite. E agora eu vou colocar isso aqui pra cozinhar. Aqui, 2 é o frango. Então, 1, 2, pronto. E aí já ela começa a funcionar. Agora eu vou guardar essa bagunça aqui. Pronto, já iniciei ali o processo do cozimento do franguinho, vocês viram. Já terminei de estender as roupitas que eu precisava estender. E agora, sabe o que eu vou fazer? Um cappuccino pra mim. Faz tempo que eu não tomo cappuccino. Eu tomei no domingo um mocha. A gente deixava as cápsulas lá dentro do armário e aí sempre dava preguiça, sabe? De pegar lá. Aí agora, ó, coloquei aqui nessa... eu até mostrei pra vocês no vídeo passado, nessa latinha aqui. Aí fica mais fácil, né, gente, pra fazer. E tá meio frio. Não tá frio, mas tá um vento gelado. Tá gostoso, não tá frio. Se eu falar que tá frio, eu tô mentindo. Tá ventinho gostoso, tá geladinho, mas tá gostosinho, sabe? Aí combina, né? Com um cappuccinozinho. Faz tempo que eu não tomo cappuccino. E agora já vai dar 5 horas da tarde. Gente, as horas voam, né? Pronto, gente. Sentei aqui. Peguei o cappuccininho. Tá aqui. Vou ligar a minha televisão agora. Então agora eu vou tirar um tempinho pra mim. Se eu falar que eu não tenho o que fazer, é mentira, gente, porque eu tenho vídeo pra editar, eu tinha que estar estudando, né? Mas não tô fazendo nada disso, tô aqui sentada no sofá. Mas de vez em quando a gente precisa também. Então eu vou dar esse carinho pra mim aqui, uma sériezinha, não sei se eu vejo um filme, se eu vejo uma série, vou ver alguma coisa. E aí depois eu conto pra vocês o que, que eu assisti. Não, gente, e eu tava bem aqui tranquila assistindo o filme e me toca o interfone. Ai, gente, eu comprei ontem a panela, ontem. Tá até no vlog passado aí, eu comprando as panelas, que tava falando que ia chegar entre dia 26 e 27. Ai, acabou de chegar, gente. Acabou de chegar. Vamos ver se é boa essa bicha. Então eu vou abrir junto com vocês. Então eu tava ansiosa. Tava, mas assim, não tava esperando que fosse hoje, né, minha gente? Não tava. Então assim, ansiosa.
ansiosa esperando semana que vem. Aí chega hoje. Que rápido, viu? Pera aí, deixa eu abrir aqui que tem tanta coisa pra cortar, que misericórdia. Tcharam! Gente, vamos ver. Veio bem bagunçada aqui a caixa, não consegui nem tirar. Bom, a frigideira é bem pequenininha. Eu já imaginava os tamanhos, né, gente? Porque eu vi no site. Nossa, mas é bonita, gente. E é grossa, dá pra vocês verem. Eu vi que é 3 milímetros, da mesma grossura que a minha da Tramontina. Mas assim, paguei bem baratinho, viu, gente? Perto dessas panelas que eu tenho e das panelas do jeito que eu quero, elas foram a mais em conta. Eu comprei mesmo porque é uma necessidade no momento, né? E eu ia gastar praticamente a mesma coisa de chapinha. Então, eu resolvi comprar as panelas. Eu acho que foi mais inteligente. Mas, meu Deus, ai, que susto. Pensei que tava arranhada. É sujeira, vocês viram no meu dedo? Nossa, mas são bonitas, viu? Confesso que eu tava esperando umas panelicas bem mequetrefe. Tava com medo que fosse arranhado, mas não é, não. É sujeira. Gente, que lindas que elas são. Eu não sei se no vídeo dá pra vocês terem a mesma impressão que eu tenho, mas é muito bonita. O fundo triplo, né, que faz... que funciona na indução. Gente, que lindas! Vamos ver. E a tampa. É bem reforçada aqui, ó, o parafuso, para não ficar aquelas panelas com as tampas molengas, sabe? Ai, que linda. Ai, gente, achei bem bonita. O que vocês acharam? Nossa, me surpreendeu. E pesada, tá, gente? Pesada. Bom, essa aqui é a do feijão. Eu vejo uma panelinha assim, eu já falo que é do feijão. Bem pequenininha também. Ai, é sujeira. Ai, que susto. Gente, eu fico com medo de vir arranhada. Mas é sujeirinhas. Ela tem uns arranhando. Ah, não, não é sujeira. Eu fico caçando problema, vocês viram, né? Aí, gente, eu não tô olhando pra câmera. Se eu estiver gravando tudo torto, vocês me perdoem. Eu tô, ai, ansiosa. Gente, mas é bonita a picha, viu? Tomara que seja boa, né? Tomara. Falou que isso aqui é antiaderente. Eu não confio nesses antiaderentes. Eu até falei também no vídeo anterior que é revestido com cerâmica. Porque eu sei que com o tempo começa tudo a grudar. Eu já tive panela de cerâmica. No início é um encanto. Depois vira confusão. Ó, gente. Ó, a pequenininha. Nossa, gente, é bem bonitinha elas. Nossa, gostei demais. Demais. Achei bem bonita, viu? Agora é maior. Peraí. Ó, gente, coloquei todos aqui no puff pra vocês verem. Então é uma piquititica. Essa caçarola maior, que essa aqui é a maior de todas. Ai, meu Deus, quase que eu derrubei. Essa aqui é a maior que todas. Aí vem essa outra panela. E essa outra caçarola, que é um pouquinho menor. E aí, essa frigideira. Agora, uma coisa que eu quero ver, deixa eu ver. Acho que é essa aqui, deve dar. Não. Eu quero ver se... Ah, então é da grande. Será que cabe? Eu gosto de frigideira com tampa, gente. Ai, ótimo. Coube. Coube, coube, coube. Eu gosto de frigideira com tampa, porque às vezes a gente vai fritar alguma coisa e não quer que espirra tudo no fogão. Então, ela encaixa direitinho. Aí eu vou falar pra vocês o tamanho delas. Ó, essa... A caçarola maior é de 5 litros. A outra menor, de 3. Aí a panela de 3 litros, a pequenininha de 1,5 litro e a frigideira de 24 centímetros. Olha, gente, vou falar que tá bem parecido com o meu jogo da... Como é que fala? Da Tramontina, o tamanho delas. E aí é essa marca aqui, Hauskraft. Hauskraft, parece alemão o nome, né? Esse modelo, Zatar, alumínio antiaderente, tampa com saída de vapor.
E aí ela funciona no fogão de indução, que foi o fogão que eu comprei. Antes de utilizar, aqui tá falando limpeza e conservação, segurança. Aí tá aqui, apto para fogão convencional, apto para fogão de indução, não apto para forno, ela não vai ao forno, não apto para forno elétrico, não apto para micro-ondas, não apto para freezer, não apto a lava-louças, apto para geladeira e é antiaderente. Não sei, né, esse antiaderente aí a gente vai descobrir com o tempo. E aí é isso, minha gente. Então, chegaram minhas panelas, que eu nem tava esperando por elas hoje, viu? Só pra semana que vem. A linha de panelas Hauschraft leva elegância e praticidade para sua cozinha. São caçarolas, panelas e frigideiras de alta qualidade e funcionalidade. Itens perfeitos para o preparo deliciosos de comidas caseiras. Primeira impressão, gostei, viu? Que linda, gente. É bonita, bicha. É bonita. O Murilo falou que combina comigo. O que, que ele quis dizer, que eu sou dessa cor? Não entendi. Eu tô ansiosa agora pra usar meu... pra usar minhas panelas no meu fogão novo. Agora eu vou comprar os tapetinhos, que eu também pesquisei na internet. E eu vi que é muito importante o uso dos tapetinhos pra não arranhar o vidro do fogão. Porque conforme a gente vai mexer, vai misturar as coisas, pode ser que ela dê uma escorregadinha. E nessas escorregadinhas, muita gente das resenhas que eu vi disse que arranha o vidro. Algumas pessoas falaram que nunca usou e que tá intacto. Outras falaram que não usou no início e aí tem alguns arranhadinhos. Eu fui olhar o preço dos tapetinhos e vi que custa R$50 quatro tapetinhos. Então assim... o que, que é um peito pra quem já tá cagado, né? Vamos prevenir. E aí, é isso. Então, as primeiras panelas do fogão foram essas. Depois a gente descobre se elas são boas. Assim que eu começar a utilizar elas, eu conto pra vocês. E agora é só cuidar pra não infartar, né, gente? De ansiedade até esse fogão ser ligado, instalado. Ai, gente, de novo isso... virou moda agora. Gente, tô com meu coração aqui, ó. Esse alarme já disparou umas 3 vezes. Vocês não têm ideia, não. É um barulho tão infernal. Vocês viram aí, né? E detalhe, nunca ninguém sabe o que que é, né? Uma hora é criança, outra hora é poeira, outra hora é não sei o que. E a gente não sabe ao certo o que que é. A gente simplesmente fica assim, num susto. Vai fazer o quê? Não tem o que fazer. Tô me tremendo todinha. E o filme acabou, só agora. Tô começando a fazer... ah, minha bateria acabou também. O filme acabou, são 7, vai dar 8 horas, tadinho. Meu marido vai chegar e não tem janta. Mas eu me distraí com a panela, distraí com o alarme, me distraí. Agora, mas também é rapidinho. Vou tirar o frango daqui e vou desfiar, ó. Tá no caldinho aqui, ainda tá quentinho. Mas eu vou tirar esse caldinho, eu guardo. Porque na hora de cozinhar as batatas, as coisas, eu coloco esse mesmo caldo que já tá com o sabor do frango, tá com o sabor do louro, sal, azeite, todos aqueles temperinhos que eu coloquei. Então eu vou reservar aqui. Antes, minha gente, eu vou cortar aqui os legumes, porque é mais chatinho, né? Aí eu corto e na hora que eu tirar ali já tá cortadinho pra gente fritar. Vou cortar eles assim, não muito grande. Porque aí o que acontece? Cozinha rápido, né? Normalmente, ó, eu tô colocando só duas mandioquinhas. Normalmente eu gosto de ralar, mas meu ralador quebrou. Eu esqueci que meu ralador quebrou. Então vai redondinho mesmo. Porque o que acontece? Se você rala a mandioquinha e coloca na hora de cozinhar, ela derrete e ela deixa o caldo mais grossinho, saboroso. Então fica bem bom, mas não tem problema. A gente coloca em rodelinhas mesmo. Too.
Bom, gente, tô aqui com o franguinho desfiado. Coloco num potinho, tampo e sacudo ele até ele desfiar. Aqui, ó, eu já reservei a água do cozimento do frango. E aqui, na minha panela de pressão, eu coloquei azeite. Nem lavei a panela, tá, gente? Ó, tá com o fundinho ainda do frango aqui que vai dar sabor. Não precisa lavar. Coloquei um pouquinho só de azeite. Opa, embaçou. E a cebola picadinha. Coloquei meia cebola aqui e vou dar uma refogadinha. Ó, gente, dei uma leve refogadinha nas batatas com o temperinho que vocês viram. Até eu ver que começou a dar uma corzinha. Aí acrescentei aqui aquele franguinho que eu desfiei, o caldo do cozimento do frango. E vou colocar aqui mais um pouquinho de água, porque depois quando eu for colocar o macarrão, a gente vai precisar de mais água, né? E aí aqui essa água já pega o sabor. Aí é tudo no olhômetro, tá, gente? Quantidade de batata, cenoura, vai no olhômetro aí de vocês. Pronto, ó, acrescentei a água. Agora eu vou tampar essa panela e vou deixar o tempo suficiente pra esses legumes cozinhar. Porque o frango já tá cozido, já tá desfiadinho. É só mesmo pra cozinhar a batata e depois a gente joga aqui o capelete. É isso, gente, é muito prático e uma delícia. E aí, amor? Muito bom. Matou a vontade que você tava? Matou? Gente, fica muito gostoso. Façam aí. E é super rapidinho, vocês viram? Super simples. Aqui, uma pena que não consegui ralar a mandioquinha pra ela dar aquela engrossadinha no caldo. Mas a verdadeira receita, gente, de capelete em brodo, se vocês procurarem aí na internet, é um monte de caldo. E pouquíssimo macarrão e pouquíssimo frango. Mas, como aqui quem faz sou eu faço do jeito que eu quero. E aí eu coloco bastante frango, bastante batata, coloco cenoura, coloco mandioquinha. E aí vira uma sopinha com capelete, né? Mas fica muito bom, muito, muito bom. Bom dia, minha gente. Dia seguinte por aqui. Olha o que eu acabei de pegar. Cafezinho, porque senão não sou eu. Acordei tarde, era 9 e pouco, 9h40. Agora já são 10h03. Hoje eles não foram pro colégio. Estão aqui, estão todo mundo em casa. Só o Marcelo foi trabalhar. Aí eu levantei tardão, aproveitei mesmo. Porque esses 4 dias, gente, sério, eu quero descansar. Eu não sei vocês, mas eu já tô naquele cansaço, tipo, esperando muitas férias do meio do ano, sabe? Pra poder dormir, não ter horário, não ter rotina de coisa de regra, essas coisas assim. Eu já tô assim já, e a gente tá só no mês 4, né? Ainda temos alguns bons meses aí pela frente. E é isso, aí tô por aqui, a casa amanheceu perfeita ontem, eu não mostrei pra vocês. Mas depois que a gente terminou de jantar, eu limpei a mesa, passei pano, lavei o restinho de louça que tinha, coloquei o que tinha na lava-louça. Já temos almoço pra hoje, que vai ser a mesma sopinha dele. Olha, só de lembrar, minha boca enche de água. Que doideira, né? Eu amo essa sopa. E a casa tá toda em ordem. Então, assim, eu vou editar vídeo daqui a pouco. Eu queria era dar uma limpada nos meus armários. Vamos ver se vai casar ou tem o horário. Porque eu já tô me preparando pra semana que vem, né? Eu quero a cozinha bem limpinha. Gente, eu tô contra a luz, tá horrível, né? Eu quero a cozinha bem limpinha pra semana que vem já. Porque aí quando a gente instalar tudo, forno, fogão, a partezinha do armário. O marceneiro, ele tava tentando procurar uma fórmica pra colocar na parte de cima da peça que vai o fogão, da mesma cor da minha pia, pra parecer a pedra, né? Pra parecer a mesma pedra, que a minha pia é pedra Ubatuba, é o verde Ubatuba.
Só que ele não achou. Ele falou que acha que é mais escuro. Eu mandei uma foto pra ele. Então a gente vai deixar branquinho mesmo. E aí depois, mais pra frente, vamos ver se tudo der certo. O que que eu vou fazer? Eu encapo a pia. Eu coloco aquele papel que é vinil, né? Que é um todo mármore. Aí eu coloco um mármore bem clarinho, que eu sempre tive vontade. Vamos ver, isso não vai ser agora, vai ser mais pra frente. E é isso. Aí agora eu tô aqui, nessa preguiceira, casa toda ajeitadinha, tudo arrumadinha. A Lorena ainda tá dormindo, eu vou deixar ela dormir até umas 10h30, depois eu acordo ela. Porque senão também vira uma confusão à noite na hora de dormir, viu? Aí ninguém quer dormir, eu já tô querendo deitar, e aí tá todo mundo passeando pela casa. Mas é isso, estamos o quê? No cafezinho. Olha, gente, falei pra vocês que ontem deixei tudo limpinho e deixei mesmo, ó. Limpei o fogão. Ai, meu fogão. Gente, eu tô numa ansiedade que eu não consigo pensar em outra coisa. Aí deixa eu contar pra vocês. Aí eu falei com o Fábio. A gente vai fazer um rodapé aqui embaixo pra essa... Tá vendo? Dá pra vocês verem, né? Pra essa... Esse buraco que fica aqui do armário. Vou fazer rodapé pra esse daqui também. Porque o que que acontece? Poeira, né, gente? Sujeira. Entra ali. E outra, vai dar uma estética mais bonita também. Aí, o fogão, ele vai ficar mais alto, né? Vai ficar na altura da pia, sim. Tomara a Deus que eu tenha medido tudo certinho pra passar pro Fábio. Normalmente, eu sempre meço tudo certinho. O Fábio fala que eu sou ótima, só que dessa vez o Marcelo me ajudou e me confundiu bastante. Ó, colocando a culpa no marido. Mas assim, é isso, vamos ver o que que vai dar. Vai ser um móvel, já vou adiantando pra vocês, porque eu tô muito ansiosa, preciso falar disso. Vai ser um móvel de rodinha pra quando eu quiser lavar a cozinha, tipo, eu conseguir tirar, limpar. E outra coisa, vai ser um móvel que se um dia eu for embora daqui, eu consiga levar. Né, gente? Porque eu não tô fazendo nada embutido pra deixar aqui no apartamento. Eu vou levar comigo depois. E... assim como meus armários. Esses armários são todos meus. E eu levo embora pra onde eu for. E é isso. Aí a gente agora tá na ansiedade, né? O Fábio falou que na segunda-feira me passa direitinho o dia que ele vem pra instalar, pra tirar. Amanhã a gente já vai pegar o forno com a vizinha, porque ela muda na... terça ou quarta-feira, segunda ou quarta, terça-feira, alguma coisa assim que ela me falou. Vamos mudar a torneira da pia. É, eu tô vendo pra gente colocar alguma coisa aqui nessa parede, né, nesse azulejo aqui, porque infelizmente depois que os caras vieram colocar aqui o azulejo, quando estufou tudo, ficou bem feio, sabe? Bem feio mesmo. Eles colocaram tudo desnivelado. E a gente, eu queria dar uma carinha diferente pra cá também. Eu preciso refazer alguns pontos aqui, ó, do meu cimento queimado, porque veio criança com a mão engordurada e colocou ali, e aí infelizmente manchou. Ali também tem algumas manchinhas, mas assim, é coisa pouca. E se eu lavar, gente, isso não é não fica uma tinta lavável, né? Porque eu não passei o selante, eu só fiz e deixei. Então eu quero ver se eu arrumo ali esses cantinhos que estão manchados. Eu não sei se eu vou continuar com esse papel aqui que imita madeira. Eu gosto dele, mas eu não sei. Não sei se eu coloco algo claro ali também pra cozinha ficar toda clean. E, enfim, não sei. O forno é bem bonito. É um forno da Brastemp, bem bonito mesmo. Ela coloca no grupo, gente, a cozinha dela, que ela tá vendendo, que ela vai mudar a vizinha. Todo mundo pergunta do forno. Eu falo, ai meu Deus, o forno já é meu, já é meu, já tá pago. É só retirar. E eu não peguei antes, gente, porque, tipo, vai ficar aqui parado, né, o forno. Não tem onde colocar. Quem mora em apartamento sabe como é, que a gente não tem muito espaço. E... pelo menos tá lá quietinho, não fica pra lá e pra cá, não amassa, não quebra, não risca. E tá novinho, gente, o forno novinho. Aí eu quero mesmo pegar antes, né, do Fábio vir pra instalar, pra fazer tudo, porque eu quero dar uma limpada, eu vou comprar diabo verde pra passar. Eu não sei quais são as condições que tá por dentro, né, ela fez um vídeo pra mim mostrando por fora como que tá. É, eu não fui lá também, eu confiei nela, mas ela falou que o forno dela tem tipo 3 anos, tá bem novinho, e ela tá vendendo o apartamento dela aqui, por isso que ela tá se desfazendo tudo. E aí foi um achado, né, gente, porque o forno é super caro, ainda mais esse skin é de embutir no móvel, é muito caro. E aí, então, eu dei muita sorte. Então é isso, agora eu não consigo parar de pensar. Agora, panela nova já tá aí, o fogão já tá aí.
Só falta mesmo o forno e a peça pra gente colocar. E detalhe, eu preciso dar fim nas minhas coisas, né? Eu vou colocar meu fogão pra vender. Acho que eu já vou colocar hoje no grupo aqui do condomínio. Não sei por quanto eu vou vender. Eu preciso dar uma limpada nele, confesso, porque o forno também, né? Mas aqui em cima, ó, não tem segredo, né? Tá limpinho. É mais o forno mesmo. Eu vou vender ele. E as minhas panelas também eu vou vender. Porque minhas panelas são novas, gente. Não tem um ano as minhas panelas. Eu acho que tem um ano. A vermelha tem um ano, a de cerâmica. As outras não tem um ano. Vai fazer um ano ainda. Não, fez um ano em fevereiro. Fez um ano agora em fevereiro. Então, assim, tá nova, né, gente? Terminei de pagar faz pouco tempo. Eu parcelei essas bichas. E é isso. Tá maravilhoso. Só não tá maravilhoso a ansiedade. Detalhe, as minhas formas de assar também, eu vou me desfazer da grande maioria. Eu vou deixar uma grandona, tipo, pra final de ano, sabe? Assar peru, essas coisas grandes. Vou deixar uma de bolo, vou deixar uma de pizza. E o resto também eu vou mandar tudo embora. Olha, gente, teve uma menina que acordou e não quer sair da cama. Então vamos lá levar um cafezinho pra ela. Bom dia, senhorita. Vamos tomar um cafezinho da manhã? Ó a touca no cabelo, gente. Eu acho o máximo essa touca dela. E ela não tira nem a pau. Se deixar ela fica o dia inteirinho com essa touca. Vamos tomar cafezinho. Vou colocar o suco aqui, ó. Pra não correr risco de cair, tá bom? Bom dia. Fala bom dia pras meninas. Bom dia. Bom, gente, fui lá buscar o forno. A moça vai mudar segunda-feira. Então eu tive que ir lá correndo pra buscar. Que na segunda-feira ela vai mudar, vai estar aquela coisa. Ela falou, ah, se você conseguir vir hoje, é melhor. Aí eu já falei com o rapaz rapidinho que desliga as coisas aqui pra gente, que mexe com coisa de gás. Porque, você sabe, né, tem que ter cuidado com esses negócios. E eu morro de medo. Aí eu liguei pra ele, ele falou, ai, tô indo. Aí veio, já desligou lá, aí eu e o Murilo, a gente foi buscar. Aí é esse aqui o forno. Gente, tá novinho. Novinho, gente. Novinho, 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 novinho. Só isso aqui, que eu não tô entendendo, é branco? Enfim, mas tá novinho, o vidro, tudo. Aí eu tava olhando, olha, gente, novinho, perfeito. A borracha, tudo. Aí, claro, né, já foi usado, então tem algumas manchinhas nele, mas nada que depois eu não consiga tirar. Ele é azul por dentro. Nossa, bem bonito, ó. Tá vendo que tem umas manchinhas aqui, ó? Então depois eu vejo se eu passo um diabo verde nele, tiro tudo direitinho nas paredes também, ó. Ele é bem grande, tem grill. Ó lá o grill dele ali em cima. Ela falou que nunca usou o grill. Ela falou, Jéssica, eu nunca usei. Funcionar, funciona, tá? Ela falou, funciona tudo, ele tá novo. Mas eu nunca usei porque ela falou, nunca usei. Mas bem bonito, viu? Bem bonito mesmo. Eu pensei que tava quebrado aqui, mas não é uma sujeirinha. Depois eu vou limpar ele. Ó, tá sujinho, né? Nada que um pano bem limpinho, detergente. Enfim, e aí tá aqui. Forno bonitão, hein, gente? Vai ficar bonito. Bom dia, minha gente. Sexta-feira. E olha que sexta-feira linda, gente. Sexta-feira linda. Tá um solzinho bem gostoso. Quentinho. O dia ontem tava super cinza, bem esquisito, frio. E hoje amanheceu essa sexta-feira com um solzinho. Aí então aqui, todo mundo continua dormindo. Hoje é feriado, Tiradentes, dia 21 de abril. E todo mundo continua deitado. O Marcelo tá com uma tosse também. Acho que pegou a gripezinha da Lorena. Chegou ontem bem borocochô. Ainda bem que temos aí 3 dias pra ele descansar. E é isso, olhando aqui pra cara do meu forno, vendo que ele tá sujo, que eu preciso limpar ele antes da instalação. Então depois, mais tarde, eu vou ver se eu dou uma limpadinha nele. Hoje a gente vai ficar em casa, não vamos sair, vamos ficar aqui quietinhos. O Marcelo depois vai com a Lorena só na pracinha que tem aqui pra eles andarem de skate. Que mais? É isso, gente. Tô por aqui. Quero ver se mais tarde faço um petisquinho bem gostoso pra gente curtir a sexta-feira à noite, tomar um vinho, aproveitar que tá friozinho assim. Vou ver se eu gravo pra vocês hoje a noite do petisco de R$50, que mês passado não teve, né? Esse mês tem que ter.
E é isso. E eu tô vendo aqui que a câmera tá cheia de poeira por dentro. Vocês estão vendo um monte de negocinhos assim, ó. Conforme bate o sol, dá pra ver. Eu acho que vou ter que levar essa máquina pra assistência pra limpar. Morro de medo, gente, de levar minha câmera pra assistência, porque sempre vem mexida, né? Enfim, é isso, minha gente. Vou aproveitar aqui pra me despedir de vocês, que eu começo a falar no Paro Nunca. Espero que vocês tenham gostado de passar mais esse vídeo comigo. Não esquece de curtir, que me ajuda demais quando vocês curtem. Nossa, gente, por favor, curtam aí pra me ajudar, tá bom? Se você gostou do vídeo, assistiu até aqui, deixa o like de vocês pra me ajudar. Se inscreve se não é inscrito. E é isso, um beijo bem grande, até o próximo vídeo e tchau.